imagina o tratamento da pessoa todo dia. Tá, eu acho que vai entender. Não, o senhor está mais nítido. Ah, para mim parece que está outra vez mais nítido. Ah, tá, eu estou menor e minha está bem. Bom, você já está fechado, ele não está. Foi mais baixo o volume ou foi baixo o volume? Não, eu que baixei. Eu levei ali, ó, com o bracinho. Tá? As perninhas lá. O braço batendo. Sabe? Mas o técnico não está dando para ver o.
E agora estava aqui, eu não vi nada do meu paciente. E agora estava aqui. Não vi nada. Na proteína, menino definitivamente não sei se dá. Claro que muitas vezes custa um pouquinho. Eu digo lá por cima, muitas vezes pode não ser nada. Era mais fácil, porque a terceira de vizinha entra a confirmar, a mulher tinha um tiramento e não a confirmar, tinha para não ter erro mesmo. Não tem o que errar, não tem que não ser para furar, não vai, não deu certo. É, mas digo, agora na morfológica depois já vai. Ah, você quer fazer isso na morfológica, mas não vai chegar. A pinta de guria, mano, né? Agora na morfológica, a gente vai. Tudo bem. Tá. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Tudo bem, sim, nada de diferente. O líquido está bem. Está bem, normal, muito bom, muito bom. E a mobilidade dele também. Está bem, a formação está tá tudo bem. Que a gente pode ver na época também. Ah, até logo, então. Até logo. Obrigado.